A minha saudação a você que nos acompanha pelo site Turf Online. Vamos com as marcações em vídeo para a reunião de domingo, 22 de abril de 2018, no Hipódromo da Gávea, no Rio de Janeiro. Na ocasião, serão disputadas 9 provas a partir das 14h15 e você acompanhará tudo pelo site da pmubrasil.com.br. Ainda não tem cadastro? Vai no turfonline.com, turfonline.com.br, clica no banner lateral da PMU Brasil, faça o seu cadastro e acompanhe não só as corridas nacionais, como todo o qualificadíssimo cardápio internacional que a PMU oferece diariamente para você. Primeiro par da reunião, 1000 metros grama, claim da categoria F para potrancas de 3 anos até uma vitória no Rio ou em São Paulo. Garnet Star, número 5, é o nome do retrospecto. Ela tem contra o fato de não atuar desde maio. Se ela não sentir o quase um ano que ela está sem competir, ela tem obrigação até de vencer aqui, ela é bem superior à turma. Eu vou deixar a piada de salão número 1 para a formação da Exata, 5 e 1. Essa competidora, ela tem um terceiro lugar numa prova de claiming, depois disso foi a turma novamente, pegou Jolima B, Flaca, uma turma forte, e acabou fora do marcador, mas a 6 corpos e meio apenas da ganhadora. Vai ser a minha escolhida para segundo, minha ordem é 5 e 1. Cuidado com Luxo Só, número 4, que na última encerrou o lote, mas ela enfrentou os machos e chegou a apenas 3 corpos e 1 quarto. Ela está de Lasix pela primeira vez, vai com o Leandro Henrique, então olho vivo aí na Luxo Só, 5, 1 e 4. Segundo páreo, 1.300 metros grama para produtos de 5 anos até 5 vitórias no Rio ou em São Paulo. E aqui volta Céu de Brigadeiro, animal com título de Grande Prêmio São Paulo no currículo, 5 vitórias, 5 segundos lugares em 19 apresentações. Na minha opinião, ele vai voltar às pistas com êxito, é bem superior à turma. Eu vou deixar para segundo Little Manduro, número 5, apesar dele produzir mas em pista de areia ele tem uma vitória na grama, a turma não assusta tanto assim, tirando o Céu de Brigadeiro, que está degraus acima, eu acredito que ele esteja aí logo atrás, eu vou deixá-lo para segundo, 2 e 5, dos demais olho vivo aí no Veloz Justo Humano, número 4, e também em The Speed, número 7. Passando ao terceiro páreo, 1000 metros grama, para produto de 4 anos sem vitória em páreos de turma no Rio ou em São Paulo. Miciel, número 3, vai ter meu voto, mais pelo que ele fez na penúltima corrida, que ele formou a dupla, do que pelo que ele produziu na sua apresentação mais recente, quando ele foi apenas o penúltimo colocado. Eu vou deixar para segundo Storm da Puro Trato, número 2, estreante, muito raçudo, filho do Benedebu e mãe Reimene, vem pronto de São Paulo, animal com 510 quilos e pode perfeitamente superar o meu escolhido. 3 e 2. Dos demais, a Falcatrua, número 4, vem de bom segundo lugar em pista de grama, 1.300 metros. E esse Koski Tandem, número 7, correu uma vez só, e isso foi no distante setembro de 2016. Eu creio que esse filho do Pioneer pode voltar aí produzindo bem. A inatividade é muito grande, então eu vou deixá-lo aí como uma quarta força, apenas 3 e 2, diferença 4 e 7. Diferenças, 4 e 7, melhor dizendo. Quarto páreo, 1.400 metros grama para éguas de 3 anos e mais idade. Prova especial, Oscar Pacheco Borges, 2018. É impossível marcar contra Tapera, número 8. Essa argentina vem de 2 ótimos segundos lugares na esfera clássica. Perdeu para Freeway Speed na penúltima prova especial. Na última, a Sudara do Aras Regina a superou numa prova de grupo 3. Enfim, confirmando essas apresentações, ela vai vencer. A Jolima B, número 7, é muito categorizada, vai ser minha escolhida para segundo, vem de bela vitória, 8 e 7. Das demais, cuidado aí, principalmente com a Full Proof, número 2. E essa Etoile de Etoile, número 3, está devendo uma melhor apresentação. Ela tem potencial para isso, pode nesta corrida produzir de uma maneira agradável. 8 e 7, diferenças 2 e 3. Chegando ao quinto páreo, 1.600 metros grama, para potrancas de 3 anos até uma vitória no Rio ou em São Paulo. Vou com o Le Mans, número 3, defensora do Aras Nacional, uma filha do Drosselmeyer. Correu na última vez uma prova de grupo 3, pegou a Perpiacere, Jolima B pela frente, chegou a 2 corpos e 1 quarto. Creio que aqui ela possa se impor. Vou deixar a Energia Espacial, número 2, do Estúdio P. Dudu.
Outra que foi a esfera clássica na última. Ela acabou sexta colocada para Easy West Way. Eu creio que nesse par ela tende a evoluir. 3 e 2 a minha ordem. Das demais, Liliana Porter, número 4 do estúdio Red Rafa, pensionista do Dulcino Guignoli, tem possibilidades. Assim como Highlands, número 7, que sabe bem mais do que mostrou na última. Minha ordem, portanto, é 3 e 2, diferenças 4 e 7. Sexto par em 1.000 metros grama para produtos de 3 anos sem vitória em pares de turma no Rio ou em São Paulo. Aqui, efetivo bull número 1 do Aras Neju e Jabor vai correr pela primeira vez na grama, trazendo 3 ótimos segundos lugares em pista de areia. Tá merecendo vencer, vou com ele. Respeito demais o bólido de Ícaro, meia dúzia do estúdio Genovese. Animal aí que vem acumulando boas apresentações também, são 2 segundos lugares consecutivos. E dos demais, Chamigo, número 8 do estúdio Golden Horse, parece ser o melhor nome aí para compor a trifeta. 1,5 diferença, 8. Sétimo par, 1.300 metros grama para produtos de 5 anos até 2 vitórias e 6 anos até 3 no Rio ou em São Paulo. Neste par, You Are Fair, número 3. Vamos apagar a última apresentação dele, foi na areia, ele não gostou, produziu pouco. Antes disso, ele tinha um quinto para Super Nativo e Cantinflas, não foi uma má corrida. Ele havia vencido anteriormente o Chagall Demare. Eu creio que ele vá à reabilitação neste páreo aqui e pode vencer com uma pule mais alta. Eu vou deixar Roi Plantagenet, número 1, que compõe parelha com Rufo G, para a formação da exata. Ele vem de 2 segundos lugares seguidos após vencer. A minha ordem é 3 e 1. E cuidado aí com Dog Soldier, número 4. Vejo possibilidades ainda no Pirata Inglês, número 7. E esse Speedboat ficou devendo na última, tinha boas apresentações e vitórias aí em Cidade de Jardim, olho vivo nele. Minha ordem é 3 e 1. Cuidado com os demais animais que eu citei. Oitavo par, 1.300 metros grama, para éguas de 5 anos até 5 vitórias, 6 anos até 6 e 7 anos até 7 no Rio ou em São Paulo. Aqui eu opto pela marcação de punta, número 5. Uma égua com 7 vitórias, 3 segundos lugares, vinha atuando em claimings fortíssimos, enfrentando os machos. Enfim, nessa turma aqui ela tem condições de brilhar, vou com ela. Gosto muito da carreira da punta. Vou deixar Joyful, número meia dúzia, que vem produzindo muito bem, vem sempre chegando perto. Quando não vence, fica muito próximo da vitória. Eu vou deixar para segunda Joyful, 5 e meia dúzia. Cuidado com Gloria Tori, número 7. Vejo possibilidades ainda na Judicante 4, que vai leve. Minha ordem, portanto, 5 e meia dúzia, diferenças 7 e 4. Para fechar a reunião, nono páreo, 2 mil metros grama, para produtos de 3 anos sem vitória em páreos de turma no Rio ou em São Paulo. A parede do Aras Nacional aqui, Lion King Love Singer, principalmente pela presença do Love Singer, na minha opinião ele vai ser o vitorioso. Já tem 2 segundos lugares na turma, já tem experiência na distância, eu acredito que ele vá vencer. Gavô, número 2. Que vem de um bom terceiro, logo atrás do Love Singer, é o melhor escolhido aí para segundo, 3 e 2, a minha ordem. Dos demais aí, Sausalito traz colocações de São Paulo, número 4. Final Road do Aras do Morro é veloz, pode brilhar de ponta a ponta. Tem Etoile Americaine, enfim, a carreira equilibrada, 3 e 2. Cuidado aí com os números 4, 5 e meia dúzia. Neste ponto, encerramos as marcações para a reunião de domingo, 22 de abril de 2018, no Hipódromo da Gávea. Eu agradeço a você por ter acompanhado esse vídeo até aqui, ao mesmo tempo em que convido para seguir nos prestigiando no turfonline.com, turfonline.com.br e nas nossas plataformas, no facebook.com/turfonline e no youtube.com/turfonline1. Estamos sempre nos empenhando ao máximo para trazer mais e melhor conteúdo para você. Um grande abraço, muito boa sorte e até a próxima.